o Echeverri fecha pelo lado direito. Então é difícil, não tá fácil não. Precisa buscar uma situação aí, o Galo, com os jogadores do banco de reservas. Vem na tabela a seleção brasileira, bom, passe à frente, pintou o empate! Gol! Pro Brasil! Bola no chão, com a qualidade, com o jeito brasileiro de jogar. Tudo começa pelos pés do Abner. É um lateral de muita qualidade. Jogadaça do Abner. Tem sido o melhor jogador da seleção brasileira. E olha, os quatro da frente são muito bons, mas o Abner está jogando demais. Eduardo, outra vez trazendo o Brasil. Abner, passe com o Robert, devolução para Abner, ele conserta a jogada. Por dentro foi assim que surgiu o gol de empate do Brasil. Abner disparou e foi atropelado. Atropelado pelo Busquets, que ganha o cartão vermelho. Está expulso o capitão uruguaio. Outra jogadaça do Abner. Jogadaça do Abner por dentro de novo, ó, com o Mosquito. E o jogador uruguaio apela. Voltou para Auro de novo no levantamento. Cardoso deu um tapa de mão direita. O Abner vai proteger, mas não. Lindo o drible dele. Levantou, fechando essa bola que tocou na trave. Vem o toque de cabeça. A defesa do Uruguai salva. E merecia esse gol o Abner. Merecia muito. Que lance foi aquele, Lofredo, do Abner? Olha, o drible que ele dá, quando parecia que ele ia proteger a bola, foi lindíssimo. O Abner tem se destacado, tem sido o melhor jogador do Brasil. Ele volta com o Robert na linha de fundo para Abner. Capricha aí no cruzamento, o Abner na segunda trave, ela passou. A sobra do Brasil com o Alisson, mandou para a linha de fundo. O Abner, quando vai à linha de fundo, é extremamente perigoso. Coloca as bolas na área com muita dificuldade para os defensores. Lance perigoso, Canhete. Ele e Abner vão protagonizando talvez aí o maior duelo dessa segunda etapa. Vantagem é para o Abner. Tem muita dificuldade para sair jogando o Chile. Chegou por baixo com tudo, tirou essa bola de novo ali o Abner. Nessa cerimônia de abertura, poucos instantes da abertura da Copa das Confederações, Gana chega no cruzamento. Abner afasta no desvio. Olha só a jogada. Foi providencial, hein, Raul? Vai pra cima da marcação, ainda o Auro pra chegar na linha de fundo, cruzamento, buscando a segunda trave. Aí o Kennedy dominou, bateu, Javier. Olha a chance, Abner, duas vezes. Gol! Pegou a sobra, soltou a bomba. E merecido, né? Ele que tem sido o melhor da seleção brasileira nessa competição, certamente. We are above, surrounded by love. We wanna make oh, oh, only love. We are above, surrounded by love. We wanna make oh, oh, only love.
Ibiza, come closer to mine. Ibiza. You are my baby, such a sexy lady, yeah. Sexy lady, let's dance in the night. Sexy lady, we are up. Por dois, ele é obrigado ali a tocar de lado curto. O Brasil fez bem a jogada pela esquerda. Abner pro lance individual. Olhou para a área, fez o cruzamento, a bola passou. Olha a chance do Brasil. Bateu e fez! Gol do Brasil! Foi numa boa chegada pelo lado esquerdo. Jogada articulada para o Abner ir ao fundo. E ele tem essa qualidade. É do Equador. Arrancada do Thiago. Fez o passe, deu certo. Chegou no Abner, ele vai pra cima. Passou fácil, o Abner bateu no travessão. Vai pra cima o Abner de novo. O que o Lofran tinha falado, se ele partir pra cima, ele vai passar, vai provocar cartão nos adversários. É bom jogador o Abner. Muito bom. Partiu pra cima do zagueiro venezuelano e teve desvio do Velasco. Senão ia ser um golaço do Abner, mas me parece o jogador mais preparado para uma carreira profissional nesse momento, de todos que estão aí. É você botar uma... Vamos ver a chegada brasileira com o Abner, que vai no fundo, o cruzamento saiu, Ademilson, pertinho do gol, arrancada do Abner. Totalmente desviado, Lucas, volta atrás, Abner, toca na esquerda com Caio, fez a ultrapassagem o Abner, pode fechar para o meio, Alisson apareceu no toque, a bola foi para fora. Vitória por 2 a 0. O jogo começa quente, né? Começa movimentado. E aí o Abner, decisivo, né, para a construção da vitória brasileira. I'ma take them back, then a couple more right after that.